Muito boa noite, está começando pela rede CNT de televisão, o Jogo do Poder, um espaço aberto para discussão política. Nós aqui da CNT acreditamos que o debate, o contraditório, é ponto de partida para o exercício de um dos direitos mais fundamentais, o de ser informado com absoluta correção e transparência. Esse é o objetivo, esse é o propósito do Jogo do Poder, que tenho o prazer de receber hoje o cientista político Geraldo Tadeu, mais uma vez aqui. Boa noite, Geraldo. Boa noite, Ricardo. Prazer estar aqui no seu programa. E o sociólogo Fábio Gomes, do Instituto Informa. Boa noite, Fábio. Boa noite. Obrigado pelo convite, Ricardo. É um prazer recebê-los aqui. Vamos agora às principais informações da semana, diretamente de Brasília. Olá, eu sou José Marcelo Santos, direto de Brasília, com o resumo das principais notícias da semana. O vice-presidente Michel Temer disse que vai esperar a decisão do Senado sobre o pedido de impeachment da presidente Dilma Rousseff em silêncio e de forma respeitosa. Mas nos bastidores ele mantém intensas articulações para a montagem de uma equipe de governo. Michel Temer é conhecido como um habilidoso articulador político com bom trânsito no parlamento. Ele já foi deputado federal 6 vezes e em 2 mandatos presidiu a Câmara. Desde o início do processo de impeachment, Temer tem buscado se fortalecer com o apoio de empresários e parlamentares. Se confirmado o impedimento, ele também deve buscar uma aproximação com o presidente do Senado, Renan Calheiros. Em entrevista para a imprensa internacional, a presidente voltou a dizer que se sente injustiçada. Aos jornalistas estrangeiros, Dilma Rousseff disse ser vítima de uma fraude política e jurídica e atribuiu o processo ao que chamou de um veio golpista adormecido. Segundo a presidente, o impeachment foi usado como instrumento contra todos os presidentes eleitos. A presidente também defendeu que a crise econômica não pode ser um motivo para afastá-la. O governo reagiu ao anúncio das operadoras de internet e vai exigir que elas continuem a oferecer banda larga com acesso ilimitado, sem redução da velocidade de navegação quando o limite do pacote de dados for atingido. A determinação estará em um documento que as operadoras serão chamadas a assinar. O termo ainda exige uma garantia de que os contratos com os usuários não serão alterados e apenas as novas adesões, ou seja, os novos contratos, possam sofrer limitações. O Ministério das Comunicações informou que as empresas e a Anatel devem seguir as orientações do Ministério. Na reta final do prazo para a declaração do imposto de renda, ainda tem muita gente que precisa acertar as contas com o leão. A declaração é obrigatória para quem recebeu mais de R$ 28.124 no ano passado. Quem tem doença grave e ganhou acima de 40 mil deve declarar, mesmo estando isento. Despesa com cursos de inglês ou outra disciplina e pagamento de aluguel, por exemplo, não podem ser abatidas. E despesa com médicos, psicólogos, advogados ou dentista agora precisam ser detalhadas com CPF e os valores, para que a Receita faça o cruzamento de informações. Eu fico por aqui, mas te espero no Jogo do Poder Notícias, edição nacional. É na quinta-feira, às 11 da noite. Até lá. Nós voltamos com o Jogo do Poder. E essa semana, na última sexta-feira, na verdade, na última sexta, 2 dias atrás, o Senado concluiu, os partidos concluíram a indicação dos nomes da comissão que vai analisar a admissibilidade também do impeachment no Senado. Comissão que amanhã será criada formalmente. Há uma maioria também na comissão de integrantes pró-impeachment, isso numa análise assim à distância, enfim, feita por alguns observadores que estão monitorando a posição dos senadores já há muito tempo. Isso significa dizer que não há a menor possibilidade de termos uma surpresa no Senado. É isso, Geraldo? No momento atual, o que nós temos é um quadro mais ou menos definido, né? É claro que é difícil numa casa política como o Senado a gente imaginar que os senadores não têm uma posição formada sobre um tema dessa envergadura. A gente usa o processo judicial como analógico ao processo de julgamento do impeachment, mas, na verdade, ele é apenas por analogia, porque os juízes têm posição formada, né? Então,
Segundo as enquetes todas dos principais jornais, Estadão, A Folha e o Globo, hoje há uma maioria ainda não suficiente para um afastamento definitivo da presidente, mas há em torno de 46, 47 ou 48 senadores que seria suficiente para afastá-la pelo prazo de 180 dias. Então, é claro que é um jogo que está se jogando, mas a gente já mais ou menos conhece o resultado. Concorda, Fábio? Plenamente. Não há possibilidade de nenhuma surpresa, não há possibilidade de sair do Senado nenhuma deliberação diferente daquela que está sendo, digamos, prevista por conta do prognóstico já estabelecido na imprensa. Não creio que eles arriscariam uma mudança de impedir a investigação ou o processo, esse afastamento provisório de 180 dias. O próprio governo, segundo algumas matérias que li, parece que já está com essa expectativa firme de que vai ser afastado por 180 dias a Dilma. Ô, Fábio, a despeito de não haver esperanças em relação a qualquer tipo de mudança, ou seja, há um assentamento de que essa é uma posição já consolidada no Senado, causa, digamos, uma certa surpresa positiva a conduta do presidente do Senado, Renan Calheiros, que tem, digamos, avançado sem atropelar. Ele não suprime direitos da oposição, ele conversa, ele cumpre prazos e tal. E nessa postura, ele está provocando um contraponto com o presidente da Câmara. O presidente da Câmara chegou, digamos, a dar uma entrevista na semana passada, meio que se imiscuindo nas questões do Senado, dizendo que enquanto o Senado não votasse, ele não votaria nenhuma matéria na Câmara e tal, o que provocou uma certa estranheza e um certo incômodo com o presidente do Senado, que disse o seguinte: o Brasil não pode conviver com um lockout da Câmara dos Deputados, ficaria muito mal diante da nação. Ou seja, o presidente Renan Calheiros tem também se esforçado para marcar uma diferença de comportamento em relação ao presidente da Câmara, Eduardo Cunha. Como é que você vê, digamos, esse episódio? Renan me parece que está com mais cuidado da liturgia. Ele teve um problema sério há tempos atrás, foi afastado do cargo. Ele sabe o que é isso, o que é enfrentar uma polêmica que envolva o próprio cargo e a fuga da liturgia. E o Eduardo parece que está mais solto em relação a esses critérios que a liturgia pede, né? Não sei, por estilo pessoal ou pela forma com que ele vê o apoio que recebe, tanto de políticos quanto da opinião pública, do afastamento, né? Por conta de uma rejeição muito forte ao governo, que está ancorada numa crise econômica, numa crise de imagem institucional por conta das investigações do Dr. Moro. Então, acho que ele surfa um pouco nessa onda, acelerando o processo e dando uma tropeçada em alguns procedimentos de liturgia. Ô, Geraldo, você não acha que o Renan Calheiros tem sido mais parcimonioso, digamos, na condução desse processo? Não que ele esteja hesitante, não que ele não esteja cumprindo com a sua obrigação constitucional, ele está cumprindo, o processo está avançando, amanhã nós temos a instalação da comissão, mas ele está respeitando as partes de maneira absolutamente decorosa, e isso está dando a ele, coisa que Eduardo Cunha não conseguiu, um pouco mais de legitimidade para conduzir esse processo. Concorda, Geraldo? Concordo inteiramente. O que eu diria é que o Renan, assim como o Eduardo Cunha, são presidentes de casas legislativas, né? Então, eles têm um papel institucional a desempenhar nesse caso. O Eduardo Cunha, há alguns meses, se proclamou de oposição. Ele disse: eu estou entrando na oposição ao governo. Quer dizer, ele é militantemente, conscientemente, oposição ao governo. Então, as atitudes dele já são carimbadas necessariamente como uma atuação militante. O Renan Calheiros, ao longo desse processo todo, ele procurou manter um certo distanciamento, porque sabia que o processo fundamentalmente iria para o Senado. O Senado é o principal fórum de processamento e julgamento, e que ele precisava de um distanciamento para que não tivesse sua legitimidade contestada. Então, acho que ele tem se conduzido de maneira politicamente bastante fina, bastante sofisticada, para evitar uma contestação, seu papel nesse momento decisivo. Eu vou fazer um rápido intervalo, o Jogo do Poder volta em um minuto.